Quero alguém que vive o nosso dia a dia, que sempre esteve ao nosso lado. Alguém em quem Minas confia. Pra senador eu vou votar em quem conhece o nosso estado. Por isso eu sei que Anastasia é Minas forte no Senado. Eu vou com Anastasia. Vai ser um grande senador também. 456, eu voto em Anastasia, o senador em quem Minas confia. Em cada coração, em cada rua, Anastasia 456.